how important is the wall? And they tell me it is absolutely vital. Fácil, Gil! Thank you.
Gi, menos. O Ronaldo vai ser do Real Madrid e o Vasco vai para a direita. Salta Vasco. Vai tomar no ninho, é quase bullying. Gi faz bullying. Tiago Giovanni. Estás enorme. Fortíssimo. Thank you.
MVP deste jogo? Sim. Acho que era a regra. Ui! Está aqui, é. Que mandou isso?